25 de outubro de 2018, a Petrobras abriu negociações com a americana Chevron para a venda da polêmica refinaria de Pasadena, nos Estados Unidos. Localizada no Texas, a unidade é alvo de investigações da Operação Lava Jato e foi adquirida pelo estatal em uma operação que rendeu prejuízo bilionário. As conversas com a Chevron foram antecipadas pela Reuters e confirmadas pela Folha. Zero refinaria de Pasadena, no Texas, agência Petrobras. O processo de venda do ativo, que inclui a refinaria e um terreno anexo, foi aberto ao mercado em fevereiro, com o lançamento de um prospecto com informações sobre as unidades. Em maio, a Petrobras iniciou a segunda fase do processo, na qual interessados ganham acesso à avaliação financeira para formular propostas. Procurada, a estatal não quis comentar as negociações, dizendo que eventuais notícias sobre venda de ativos serão divulgadas ao mercado por meio de fato relevante. A empresa corre contra o tempo para concluir seu plano de desinvestimentos, que tem como meta arrecadar os US$21 bilhões no biênio 2017-2018, mas tem processos relevantes emperrados por questões judiciais. Liminar do ministro do STF, Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, levou a companhia a suspender as negociações da malha de dutos do Norte e Nordeste, e de dois blocos de refino, que incluem refinarias, dutos e terminais. Lewandowski determinou que vendas de participações majoritárias em subsidiárias de estatais passem por avaliação do Congresso. A venda dos gasodutos, negociada com a francesa Engie, já estava em estágio avançado. A refinaria de Pasadena foi comprada pela Petrobras em 2006, com o argumento de que a empresa precisava de um ponto de entrada no mercado norte-americano de combustíveis. A Petrobras pagou os US$360 milhões por metade da empresa, quase 8 vezes mais do que os US$42 milhões que a sócia havia desembolsado um ano antes para ter 100% do capital. Após disputa judicial com a Astra, a estatal acabou desembolsando os US$1,2 bilhão para ficar com todas as ações. A unidade está localizada às margens do Canal de Houston, área que concentra grande número de indústrias petroquímicas, e recentemente recebeu multas por emissões de poluentes em níveis acima dos permitidos pela lei americana. A Folha não conseguiu contato com a Chevron. A Reuters, a empresa, disse que não comentaria o assunto. Goiás News Notícias deixa a sua informação para todos os seguidores da página. Se você gostou do vídeo, curta, se inscreva no canal do YouTube e compartilhe com seus amigos.